Oi, gente! No vídeo de hoje, a gente vai estar explorando em detalhes a guerra em Okinawa, um dos eventos mais significativos da Segunda Guerra Mundial. Olhando para essas praias paradisíacas, não dá nem para imaginar que no passado já houve muito sangue derramado, muitas guerras, sofrimento e dor. Eu sou Raquel Kobayashi aqui. Se inscreva no meu canal, deixe o like e vamos pro vídeo. A guerra em Okinawa foi desencadeada como parte da campanha final dos inimigos para derrotar o Japão na Segunda Guerra Mundial. Okinawa, uma ilha estrategicamente localizada entre Japão e Taiwan, era vista como uma posição crucial para o avanço dos inimigos em direção ao território japonês. E além disso, Okinawa abrigava uma grande população civil, o que tornava a conquista da ilha ainda mais importante para os inimigos. A Batalha de Okinawa ocorreu de 1º de abril a 22 de junho de 1945. Foi uma das últimas grandes batalhas da Segunda Guerra Mundial e também uma das mais sangrentas. Durante esses 3 meses, as forças inimigas e japonesas travavam uma luta intensa pela posse da ilha de Okinawa. A origem da guerra em Okinawa remonta à expansão do Império Japonês nas décadas anteriores à Segunda Guerra Mundial. O Japão havia anexado Okinawa em 1879, tornando-a parte integrante do Império. Durante a guerra, Okinawa foi transformada em uma fortaleza militar japonesa, com a construção de bunkers, túneis e fortificações. O conflito em Okinawa teve início quando as forças inimigas, formadas principalmente pelos Estados Unidos, Reino Unido, Austrália e Canadá lançaram uma grande invasão contra a ilha. Essas nações inimigas tinham como objetivo final derrotar o Japão e colocar um fim à guerra. As tropas japonesas, bem preparadas e determinadas a defender Okinawa a todo custo, ofereceram uma resistência feroz. A batalha foi marcada por intensos co combates terrestres, ataques aéreos e navais, resultando em um alto número de vítimas de ambos os lados. Os americanos entraram na ilha de Okinawa através de uma invasão anfíbia no dia 1º de abril de 1945, após um intenso bombardeio prévio. As forças americanas desembarcaram em várias praias ao longo da costa ocidental da ilha. Eles enfrentaram uma resistência feroz das tropas japonesas, que estavam determinadas a defender a ilha até o fim. A conquista das praias foi um desafio, mas os americanos conseguiram estabelecer uma cabeça de ponte sólida e avançar em direção ao interior da ilha. Cabeça de ponte significa uma posição avançada ocupada por uma força militar em um território inimigo, do outro lado de um rio ou de um outro obstáculo natural, para assegurar acesso, avanço ou desembarque. Após o desembarque bem-sucedido, os americanos começaram a consolidar sua posição em Okinawa. Eles estabeleceram bases e construíram infraestruturas para apoiar suas operações militares. Além disso, eles montaram hospitais de campanha para tratar os feridos e fornecer assistência médica aos civis. Os americanos também foram responsáveis por garantir suprimentos essenciais, como alimento e água, para a população de Okinawa. Mas não se iludam, gente. Se por um lado eles tinham essa missão humanitária para com o povo de Okinawa, por outro lado, muitos dos soldados fizeram atrocidades e as que mais sofreram foram as mulheres.
Vocês já podem até imaginar, né? Os americanos adotaram uma estratégia de ataque em duas frentes durante a Batalha de Okinawa. Por um lado, eles lançaram uma campanha terrestre para avançar pelo interior da ilha, enfrentando uma resistência tenaz dos japoneses. O terreno acidentado e a presença de bunkers e fortificações japonesas tornaram o avanço lento e perigoso. Por outro lado, os americanos realizaram uma série de ataques aéreos e navais para enfraquecer as defesas japonesas em Okinawa. A Força Aérea dos Estados Unidos bombardeou alvos estratégicos, como bases militares e aeródromos japoneses, reduzindo assim a capacidade de combate do inimigo. Além disso, a Marinha dos Estados Unidos forneceu apoio com seus navios de guerra, lançando ataques contra as posições japonesas na costa. Os japoneses sabiam que a defesa de Okinawa era crucial para eles durante a guerra. Para isso, eles adotaram diversas estratégias para resistir à invasão dos Estados Unidos. Uma das principais estratégias foi a construção de um elaborado sistema de fortificações e bunkers em toda a ilha. Essas fortificações eram projetadas para resistir aos bombardeios e ataques terrestres, oferecendo aos japoneses uma vantagem defensiva significativa. Além disso, os japoneses contavam com a ajuda de túneis subterrâneos, que eram usados para se moverem de forma segura e surpreender os americanos. Esses túneis também serviam como esconderijos e abrigo para as tropas japonesas, permitindo-lhes resistir aos ataques inimigos por longos períodos de tempo. Os japoneses adotaram uma tática de resistência implacável durante a Batalha de Okinawa. Eles estavam determinados a lutar até a morte, se necessário, e infligir o máximo de baixas possíveis às forças americanas. Os soldados japoneses realizavam ataques surpresas, emboscadas e utilizavam táticas de guerrilha para desorientar e enfraquecer os americanos. Além disso, os japoneses também faziam uso de kamikazes, pilotos suicidas que se lançavam contra os navios da Marinha dos Estados Unidos. Esses ataques kamikazes causaram sérios danos às forças americanas e demonstraram a determinação dos japoneses em proteger sua pátria. Além das forças militares, a população civil de Okinawa desempenhou um papel importante na resistência contra a invasão americana. Homens, mulheres e até crianças foram mobilizados para ajudar na defesa da ilha. Eles construíram barricadas, cavaram trincheiras e forneceram apoio logístico para as tropas japonesas. A resistência civil foi uma demonstração de união e determinação do povo de Okinawa. Os Estados Unidos lançaram uma grande ofensiva para invadir Okinawa e garantir o controle estratégico da região durante a guerra. Eles mobilizaram uma força-tarefa naval e terrestre impressionante, gente, composta por navios de guerra, porta-aviões, tropas terrestres e apoio aéreo. Uma das primeiras ações dos americanos foi o bombardeio massivo na ilha. Eles utilizaram sua superioridade aérea e naval para lançar uma intensa campanha de bombardeio, visando destruir as defesas japonesas e neutralizar qualquer resistência. Além disso, os americanos também lançaram ataques terrestres em várias frentes, visando avançar e conquistar posições estratégicas. Eles empregaram táticas de infantaria, tanques e artilharia pesada para superar as defesas japonesas e avançar gradualmente pela ilha. Os Estados Unidos adotaram várias táticas estratégicas para vencer a Batalha de Okinawa.
Uma das principais estratégias foi o uso de poder aéreo. Os americanos tinham uma frota de porta-aviões que lançavam constantemente ataques aéreos contra as posições japonesas. Esses ataques enfraqueceram as defesas inimigas e permitiram que as tropas americanas avançassem com mais facilidade. Além disso, os americanos também utilizavam táticas de cerco. Eles avançaram em direção ao centro da ilha, isolando as tropas japonesas e impedindo que recebessem reforços ou suprimentos. Essa estratégia desgastou as forças japonesas e as deixou em uma posição cada vez mais vulnerável. Outro fator importante que contribuiu para a vitória dos Estados Unidos em Okinawa foi sua superioridade tecnológica e de recursos também. Os americanos tinham acesso a armas e equipamentos avançados, como tanques, artilharia pesada e armas automáticas. Essa superioridade tecnológica deu aos americanos uma vantagem significativa em termos de poder de fogo e eficiência no campo de batalha. Além disso, os Estados Unidos também tinham uma enorme vantagem em termos de recursos e logísticas. Eles tinham uma capacidade de mobilização e de fornecimento de tropas e equipamento muito maior do que os japoneses. E isso permitiu que os americanos mantivessem a pressão sobre o inimigo e sustentassem suas operações de forma eficaz. Após a vitória, os Estados Unidos impuseram um governo de ocupação em Okinawa, que durou até 1972. Durante esse período, os americanos implementaram diversas medidas para reconstruir a região e promover a democratização. Os Estados Unidos investiram na reconstrução de infraestruturas devastadas pela guerra, como estradas, portos e instalações industriais. O objetivo era trazer estabilidade e melhorar as condições de vida da ilha. Eles também estabeleceram bases militares em Okinawa, visando fortalecer sua presença estratégica na região do Pacífico. Essas bases desempenharam um papel importante durante a Guerra Fria e continuam a existir até os dias de hoje, gerando impactos sociais, econômicos e ambientais na ilha. E nos dias atuais, a ilha de Okinawa é protegida pela Força Militar Americana. E graças a isso, países como a China ou até a Coreia do Norte não se atrevem a dominar a ilha. E a conclusão de tudo isso é que durante a Segunda Guerra Mundial, Okinawa foi palco de uma batalha sangrenta entre as forças americanas e japonesas. Após a vitória dos Estados Unidos, a região passou a ser ocupada pelas tropas americanas. Para quem chegou até aqui, é porque gostou do vídeo. Então não se esquece do like, se puder se inscreva também. Tô precisando crescer o meu canal. Por hoje é só isso, gente. Muito obrigada.